Eita buceta! Mano, puta que pariu! Nossa mãe, agora fodeu! Cala a boca, macaco! Cala a boca, macaco! Cala a sua boca, macaco! O que que ele é aí, velho? Os caras que entram pra que... trollar, nossa! Cala a boca, macaco! Tá bicho vindo, moleque. Vai. Graças a Deus. Amém. Olha a faca. Aí é peso, né? Beleza. Olê! Deixa de ser otário, meu irmão. Ia ser na faca. Ai, pô, cara, P90. Tô me vergonhando na cara, vai jogar contra a arma. Chora. Ah, mano, sem tempo. Não chora, não. Tá falando da P90, velho. Só chorando. Então. Não tô falando nada. Você que é meio amado, tu é mentira. Nossa, mano, todas essas músicas. Pop Latino não sai da cabeça, velho. Você é louco, só tá muito bom. Falando em mim. Joguei dele 4x4, arma de boot falando em mim, mano. Tá doido. Como vai dar esse pin? Vai tá voando, moleque. Joguei contra a arma. Meu Deus. Vixe. Olha o double. Vamos pro triple. Bem easy. Meu Deus do céu, meu ping. Flashbang.
Throwing fire.